de fogo maravilhosas. Parece o gigante da Beira Rio. Olha essa loucura. A gente está aqui no nono andar pegando tudo de cima. É o Inter, o campeão brasileiro, tricampeão brasileiro, unicampeão invicto, chegando para a disputa contra o Corinthians. Olha que imagem estarrecedora que traz o Jairo Vinck. Parece Porto Alegre, olha o Ruas de Fogo, que loucura para receber o ônibus do Internacional. Estamos ao vivo, direto de Florianópolis, numa posição exclusiva e privilegiada de Jairo Vinck, mostrando a loucura, o breu vermelho na noite da capital de Santa...